Frases curtas para aprender a ler. O pi co le é do se e g lá do. O picolé é doce e gelado. O gato é fofo. O gato é fofo. O sofá está na sala. O sofá está na sala. Vó fez um bolo. Vovó fez um bolo. O tatu está na toca. O tatu está na toca.